Bom, tá falando outro vídeo aqui sobre indicador de desempenho X-Meta. Só mudar essa cor aqui, né? Uma cor aqui, um azul. Aí, então, aqui estão ao mês de junho, julho, agosto de 2020. Então, total de coleta, vamos colocar aqui umas 680 coletas. Aqui umas 900 e 500 coletas. E aqui uns 712 coletas. Prazo, coleta do prazo, um pouquinho, 600 mil, né? Então, aí você colocando aqui, no colocar outro prazo, aqui no prazo, 398. E aqui, 712. Aqui, eu vou colocar 578. Vai me dar o cap aqui, ó. Atingiu 80%, 85% da meta, 43% da meta, que bateu 100% da meta. Se eu colocar aqui 700, então 98, 680, 96, 703, 100%, 702%. Que tá a fórmula, então. Atingiu a meta. Beleza? Se o vídeo ficou legal aí, o pessoal aí poder estar inscrevendo no canal aí, dando um like aí, ajuda bastante. Valeu!